Todas as emoções não são iguais, nem encontram o mesmo grau de aceitação pelos outros. E muito menos os comportamentos. Esse vídeo que está na internet tem mais de 7 mil visualizações. O nosso amigo entra em uma composição do metrô acompanhado com uma equipe com câmeras escondidas. Ele abre um tablet e começa a rir, sozinho. Cada vez mais alto e com gargalhadas mais longas. E quanto mais nosso amigo aumenta a gargalhada, mais pessoas são contagiadas pela felicidade. Já uma pessoa negativa, todo mundo quer fugir. Afinal, ela passa a imagem de derrota, com um olhar choroso e distante. Tipo o nosso personagem Hardy dos desenhos animados. Oh dia, oh vida, oh céu! Mas o que leva alguém a acreditar que tudo vai dar certo? Ou então, que tudo vai dar errado? Nada melhor que ir às ruas para descobrir. Olha, o Brasil vem passando por uma grande crise. Como que você lida com esse momento? Você é uma pessoa otimista, pessimista ou realista? Para falar sobre esses comportamentos, a gente convidou aqui o psicólogo Lauter. Tudo bem? Tudo bem. Vai falar para a gente aqui essas diferenças, psicólogo. Como que as pessoas se classificam hoje? E como que elas conseguem superar essas crises? A gente tem que definir claramente assim. Uma pessoa otimista é aquela que olha a realidade, que é comum para todo mundo. A realidade está aí, ela é comum. A pessoa otimista olha essa realidade e pensa e faz um raciocínio assim, como que eu posso enfrentar essa realidade e conseguir um resultado adequado, né? Um resultado bom. O pessimista é o contrário desse. O pessimista é aquele que olha a realidade, olha como as coisas estão acontecendo e acha que está tudo errado, que nada vai dar certo. Seria o Hard ali do... Seria o Hard daquele desenho. Para o psicólogo, o ideal é uma pessoa realista, pé no chão. O realista o que é? É o sujeito que olha o ambiente, capta, não é? Busca as informações reais, entende onde estão as dificuldades, entende onde estão as oportunidades, não é? E se movimenta usando a inteligência dele para ver, pô, para que lado que eu vou? Qual é o melhor caminho? Onde que eu vou aproveitar? Onde que eu vou sair para conseguir um resultado, uma realização excepcional. A gente encontra isso nas empresas também, porque assim, se você tem um chefe otimista demais, é prejudicial. Pessimista demais, levou à falência. Isso. Né? O realista seria o ideal. É. De que maneira que é trabalhado isso? Tem até um livro que fala sobre isso, né? Eu escrevi um livro, né? Chama Construindo Equipes de Alta Performance, exatamente sobre isso. Sobre como a gestão, o gestor, pode construir uma equipe capaz de atingir níveis de performance bastante elevados em qualquer ambiente que ele esteja. Boa. Então veja, se você está num ambiente como é o nosso hoje, com uma crise muito grande, pouco dinheiro na praça, as pessoas segurando dinheiro, não é? Cabe ao gestor orientar, trabalhar a sua equipe no sentido de usar o seu raciocínio para olhar onde estão as oportunidades e trabalhar comportamentos mais certeiros do que você ficar dando chute, quem sabe isso dá certo, quem sabe isso dá errado, ou deprimidamente falando, tá muito ruim, é melhor eu ficar sentado aqui esperando, não vou investir, não vou fazer nada. Mas você de casa deve estar curioso em querer saber em qual desses comportamentos se enquadra, não é mesmo? Então, bom, eu queria fazer um convite para a gente parar algumas pessoas e saber delas se elas se acham otimista, pessimista ou realista. Legal, acho ótimo. E aí, um pequeno teste rápido para o senhor definir, falar, olha, ela é ou não aquilo que ela está achando que é. Uhum. Tá bom? Tá bom, tá bom. Vamos lá com a gente. Vamos lá, vamos. Encontramos a Joelma, o Adelino, a Vani e o Charlin. Pessoas com perfis diferentes de comportamentos. A Joelma se classifica como realista, igualmente a Vani. Já o Adelino é otimista, assim como o Charlin. E cada um dá a sua explicação por que se classificam dessa maneira. Por que você se denomina assim? Porque quando eu tenho que falar algo, eu falo. Dentro da minha verdade, eu falo a verdade. Então, eu sou realista. Mas você acredita que vai melhorar? Vai melhorar o Brasil. É. Tomara que melhore, né? É melhor, né? É. Eu não ia dizer, é melhor, né? Você nunca tá pra baixo? Não, você tá pra baixo não, né? É ruim ficar pra baixo, né? Você tem que ser realista, né? Tem que ser certo, que a gente tem que falar a verdade. Vamos saber então se realmente eles são aquilo que acreditam ser. Entre em campo o Dr. Lauter. Um bate-papo rápido
e já sai o veredito. A Jo é realmente uma pessoa realista. Às vezes o meu esposo fala que às vezes eu me complico porque eu sou muito realista. Então tem muita gente que pensa que é otimista ou pessimista, mas não é. Não verdade. Na verdade ele é uma pessoa que está na realidade. É, na verdade é uma pessoa que caminha mais para um realismo moderado, vamos dizer assim, do que propriamente um otimista, entendeu? Já o Charlin não é tão otimista assim. Realista, não é? Não chega a ser um otimista, cauteloso, não é? A Vani é realista, mas com um pezinho no otimismo, viu? Parece que você é muito mais otimista do que realista. Otimista, isso é clássico de otimismo. Eu vou comprar um carro. Você tem o dinheiro? Não, não tenho. Depois eu me viro. Um ditado popular resume muito bem cada comportamento. O pessimista reclama do vento, o otimista espera que ele mude e o realista ajusta as velas. Então, boa navegação para você!